Olha.
cabeça. No osso, no osso. E no osso, 13. Espetáculo. Eu passo aqui em boa rasante por cima, espetacular. Lindo, olha, olha. Tudo a vontade. Para ir entrar ali para, o seu, para a sua cama. Não, não, porque eles vão descendo na árvore. Eles vão descendo de nível, vão descendo, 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 descendo. A terra em cima e vão descendo. Já estou a olhar com atenção, vês isso mesmo. Bom, lá vem um, lá vem um de descer. E de manhã é o contrário, vão subir na árvore, chegam lá acima, saltam alguns para aquela outra, para o chope. Olha, do chope, agora vão para a cama. É impressionante. Não é mais que ninguém. É muito pássaro. É mais do que alguma vez supus ver na Praça João do Rio. Não, nunca supus ver tanto pássaro, nem sequer ao longo da minha vida inteira, confesso. Aí, olha o bicho. Já, pelo menos já, quem veja na rua. O que me espanta mais é as pessoas não verem.
escada aqui. Subindo um olhar. Preto com 30 anos. Um pouco mais de 30 anos. Um pouco mais de 30 anos. Um Fernando muito melhor. É isso. A toque sobretudo de outubro a fevereiro. Vinho malhado, com artes muito precárias, que formam um fervor de grande branco. Existe um grande fermentário na zona entre Santa Apolónia e o Teixe Grande, na Praça do Mundo, sendo frequente observar os banhos de aves passando por sobre a cidade no final da tarde. Também já foi observado no jardim de Grande e Chiteiro, que é o primeiro dia de combate, e na Praça do Mundo. Isso, olha aqui. Mas aqui tem uma rola na frente. Mm-hmm.